Quem habita ao abrigo do Altíssimo e vive à sombra do Senhor Onipotente, diz ao Senhor: sois meu refúgio e proteção, sois meu Deus, no qual confio inteiramente. Do caçador e do seu laço ele te livra, ele te salva da palavra que destrói. Com suas asas haverá de proteger-te, com seu escudo e suas armas defender-te. Não temerás terror algum durante a noite, nem a flecha disparada em pleno dia, nem a peste que caminha pelo escuro, nem a desgraça que devasta ao meio-dia. Podem cair milhares a teu lado, podem cair até 10 mil à tua direita. Nenhum mal há de chegar perto de ti. Nenhum mal há de chegar perto de ti. Os teus olhos haverão de contemplar o castigo infligido aos pecadores, pois fizeste do Senhor o teu refúgio, e no Altíssimo encontraste o teu abrigo. Nenhum mal há de chegar perto de ti, nem a desgraça baterá à tua porta, pois o Senhor deu uma ordem a seus anjos para em todos os caminhos te guardarem. Haverão de te levar em suas mãos para o teu pé não se ferir alguma pedra. Passarás sobre cobras e serpentes, pisarás sobre leões e outras feras, porque a mim se confiou em te livrá-lo e protegê-lo, pois meu nome ele conhece. Ao invocar-me, hei de ouvi-lo e atendê-lo, e ao seu lado eu estarei em suas dores. Hei de livrá-lo e de glória coroá-lo. Vou conceder-lhe vida longa e dias plenos, e vou mostrar-lhe minha graça e salvação. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E com esta oração do Salmo 91, ou 90 em algumas traduções, eu venho diante de Jesus, com você e por você, presente no Santíssimo Sacramento, buscar a força, a luz e a paz. Nesta semana que antecede as eleições municipais, que ocorrerão nos mais de 5.600 municípios por todo o nosso grande Brasil. Nós precisamos muito da luz, da força, da coragem de Deus a todos nós, eleitores. Não podemos desanimar, não podemos dar-nos por vencidos por conta dos maus governantes, por conta daqueles e daquelas que não nos representam, porque optaram pela ganância, pelo pecado, pela corrupção. Diante de Jesus, o Senhor da vida que não termina após a morte, podemos ter a certeza, a palavra de Deus nos garante, cada pessoa se apresentará diante de Deus com o que fez ou com o que deixou de fazer na sua vida. A justiça divina, minha irmã, meu irmão, é correta e é para a vida eterna. Não desanimemos na prática do bem. Para você, por todos os eleitores, por cada um de nós, queremos pedir: vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado. E renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Jesus, Maria e José, a nossa família vossa é. Enviai, Senhor, operários a vossa messe, pois a messe é grande e poucos são os operários. Jesus, amigo dos bons políticos, abençoai os bons políticos do mundo inteiro.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Recebamos a bênção para dormir bem, para acordar bem, para viver bem. Salvai-nos, Senhor, quando velamos. Guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigia com o Cristo. Nosso corpo repousa em sua paz. Apenas me deito, logo adormeço em paz. A segurança do meu repouso está só no Senhor. Convido você a partilhar esta bênção nos seus contatos. A convidar também os seus contatos para inscreverem-se no canal de YouTube da Paróquia de Magalhães, na cidade de Laguna. E eu, como ministro de Deus, desde a Capelinha da Misericórdia, anexa à Casa Paroquial da Paróquia Nossa Senhora dos Navegantes, bairro Magalhães, cidade de Laguna, somos diocese de Tubarão. Eu quero pedir a bênção e a proteção de Nossa Senhora, lembrada nessa singela imagem, sobre todo o nosso Brasil, toda a nossa nação, todos nós, eleitores, todos os candidatos, que os bons vençam, conforme os planos de Deus. Sobre você, sua vida e missão, seu descanso, sua família, eu peço as bênçãos do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado. Eis-me aqui, Senhor.